pessoal do Riff Marinho, tudo bem? Estamos aqui com o Tandy e ele pediu para que eu explicasse para vocês como é que é o ciclo de vida dos principais patógenos dos peixes de água salgada. E aqui eu vou mostrar como é que funciona o caso do odínio, tá? Que na verdade chama amilodínio. Lembrando que tem três, na verdade, principais patógenos. Tem o amilodínio ocelato, que é um dinoflagelado, e tem dois ciliados, que é a bruclinela, hostilis, e o criptocarium irritans, que é o que a gente conhece como o ictio. Né? O amilodínio e o ictio têm um ciclo de vida muito parecido, e é mais ou menos da seguinte maneira. Eu desenho muito mal, tá? Mas você tem aqui o seu peixinho, e ele está cheio de bolinhas brancas, né? Isso que dá o sintoma de que ele está com amilodínio. Esse estágio de vida dele chama trofonte. A 27 graus de temperatura, esse estágio dura mais ou menos 4, 5 dias. Então o que acontece? Essas bolinhas que estão no corpo, os trofontes, depois de 4, 5 dias elas caem do corpo do seu peixe. E aí elas vão para o fundo, para o substrato, para o sedimento que quer que você tenha, qualquer superfície, e elas vão fazer um cisto e vão fazer sucessivas divisões celulares. Esse estágio aqui chama tomonte. Esse estágio dura de 3, normalmente, nessa temperatura de 27, a 25 dias. Esse estágio aqui, depois desses 3 a 25 dias, ele vai eclodir num cara que chama dinósporo, que normalmente vive por apenas 48 horas. Esse estágio dinósporo é o estágio que vai reinfectar o seu peixe. Tá? O dinósporo tem situações excepcionais que ele dura mais tempo, mas normalmente 48 horas. Ele não sobrevive se ele não encontrar o peixe. Então, se você tem. Então, esse é o ciclo de vida. Você tem aquilo que está na superfície do corpo, aquilo vai obrigatoriamente cair depois de um certo tempo, vai formar o cisto, vai eclodir o dinósporo e vai reinfectar. Então, o amilodínio e o ictio são organismos que sobrevivem através de múltiplas sucessivas infecções do hospedeiro. Já a bruclinela é mais diferente, ela persiste na água e a gente vai falar, daqui a pouco eu vou mostrar para vocês como que dá para quebrar esse ciclo aqui. Com a bruclinela é um pouquinho mais difícil, mas porque a bruclinela persiste na água com vários estágios diferentes. Já no caso do amilodínio e do ictio não, é sempre dessa maneira. Vou falar da quarentena então. Tá? Então, a gente sabe que a quarentena que o pessoal usa normalmente em importador, loja, é de 7 dias. Agora, se você for ver, esse ciclo de vida aqui dura 30, pode durar até 30. Então, 7 dias não funciona, não serve para nada, no fim das contas, né? Agora, se você recebe um peixe e vai pôr no seu aquário, na sua casa, você também não quer esperar 30 dias. Tem maneira de se evitar isso daí. Por exemplo, imagina que você recebeu um peixe que está com infecção do odínio. A infecção do odínio nem sempre é detectável visualmente. Tá? O odínio começa na brânquia do peixe, né? Dentro do opérculo. Então, se ele está com uma infecção leve lá, você chega e o peixe parece que está sadio e não está. Mas, se você quiser fazer um tratamento profilático para evitar o odínio, você pode fazer. E esse mesmo tratamento serve para curar o odínio, que é o seguinte. Você recebeu o seu peixe. Você coloca ele num aquário estático, sem recircular nada, apenas com uma pedrinha porosa. Você põe o seu peixe aqui, ele está infectado com odínio. Agora, se depois de 2 dias que ele está aqui, você transferir ele para cá, você concorda que todos os cistos que estavam, os trofomos que estavam nele, caíram, todos não, mas uma boa parte deles vai ter caído no fundo. Se você transferir ele para um tanque novo, estéril, não vai ter como ele ser reinfectado. Se você depois transferir ele, depois de uns 2 dias, sucessivamente, você vai fazer com que todos os cistos, os trofomos vão caindo, e não que ele seja reinfectado. Porque se os trofons ficam 4 ou 5 dias no corpo dele, você deixa ele 2 dias aqui, é menos do que os 3 dias para ele ser reinfectado. Então 2 dias aqui, cai um monte no fundo, você passa para um aquário novo estéreo. Tá meio feio esse desenho aqui, vou melhorar.
não dá muito pra melhorar, não fazer de novo. Você passa ele pra um aquário novo. E aí, o que sobrou nele vai cair mais. Aí você passa ele para mais um aquário novo. O que cair também, até que sucessivamente vai cair tudo, não vai sobrar nada nele. Você não precisa de muitos aquários, basta dois. Você coloca ele nesse, transfere para um limpo. Enquanto ele está nesse, você esteriliza isso aqui muito bem. Passa hipoclorito de sódio, cândida, álcool. É importante que deixe tudo muito bem lavado. Se sobrar qualquer cistozinho que é o tomonte, pode, vai violar esse processo todo. Se você faz isso por algumas vezes, umas 6 ou 7 vezes, tudo isso vai cair. Então ele não vai ter como ser reinfectado. Então você efetivamente cura a miodina. A gente já fez isso daqui e incorporou isso na nossa quarentena. A gente é um pouquinho rigoroso demais, a gente faz esse ciclo por 7 vezes. Então 2 dias em cada aquário por 7 vezes. Então eles ficam 14 dias trocando de aquário. Depois a gente ainda os mantém por 10 dias num sistema de quarentena só para observação. Depois disso a gente libera eles para ir para qualquer aquário sistema. Então é uma quarentena de 24 dias na verdade. Mas essa sucessiva transferência de um tanque para o outro quebra o ciclo de vida do Amylodinium, porque não permite que ele reinfecte o peixe. E como a gente falou antes, esse é um organismo que depende de sucessivas reinfecções do peixe. Vocês vão ver, já ouviram daquela história de a gente coloca o peixe que estava com Amylodinium no aquário e tem aquela melhora, depois a piora? A melhora é porque o que tem no corpo dele vai cair um pouquinho para o fundo, vai passar esse tempo, depois vai eclodir e vai reinfectar. Esse tempo é muito variável mesmo, de vez em quando ele eclode muito rápido, de vez em quando demora muito. Na nossa experiência, tende a ser uns 10 dias, mas pode ser mais, pode ser menos.